日本の皆さんおはようございます。これから行くのが昨日サッカーやったのにもかかわらず今日またサッカーやります。やる場所はもともと子供の頃になかなかプールがないとかいろいろ町にはそんななかったんで、町にはリゾート地あったんですけど、そのリゾート地がもうみんな自分の家にプール作るようになってあんま使われなくなって、結局その持ち主が売るっていう話になった時に、自分で買いました。今度市長と話をして町の皆さんがそれを自由に利用できるような施設にしたいなっていうのを今考えてるんで、今年選挙なんで昨日の市長がもう一回勝てばそういう話しようかなと思ってます。広さ的にはどれぐらいなんですか？広さ的に東京ドーム2個分ぐらいか、1個分ぐらいか2個分ぐらいだと思います。広いですね。プールもでっかいプールあるし、ちっちゃいプールもあるし、もう本当にテニスコートとか、フットサルとか、いろいろあります。ちなみにおいくらほど？それはね、金額的なところはねさて、置きましょうか。場所的にはもう町の真ん中から200メートルぐらいのところなんで、場所的にはすごくいいところだと思いますよ。もう子供の頃よく遊びに来て、こんな時間に帰ってくださいってお母さんに言われたんですが、いつも遅刻していつも怒られてました。思い出の場所です。だから買いたかったっていうのもありますけど。この馬たちいるとこもそう。ボンジュール。全部そう。すごいでかいプルン。このあの牛は全部こっちの土地。土地なの？あれは何？誰の？俺の友達の。そこの何？クラブハウスみたいなのは？そう。ここはね、卓球とかビリヤードとか置く場所だったんだけど。それであなた卓球うまいの？そう。ここで鍛えてた。で、そこはバーベキューとかするとこ。ああ、ね、これボンタッシュやと。こいつ、セントルザ・ミュービーと。どうじゅうねん、山根さんと。Oh, chega, ela manda ver, Chico. Agora tá certo. Não adianta, é igual. Pode ver que agora tá certo. Calibrou? Calibrei ela. Tudo bem? Bom dia. Campinho tá bom ainda, Doutor. Campinho tá bom ainda. 10 anos. Aqui, né?今日はどういう試合ですか？今日は友達同士の試合で、連休なんで酒飲むきっかけに少しでも汗かいて、この後また酒飲みます。福さん、そのチーム2009年が最後じゃなかったですか？俺の心にあるチームです。もう一回強い列にしてもらいたいな。本当に心から愛する人たちが集まらない限り浦和レッズは強くなれません。はい、4番です。伝説の4番です。あれだけサポーターと喧嘩した 4番で、未だにあんだけ愛されてる4番はいないと思います。今違う方がつけられてる。いやもう偽物です。本物の4番はここにあります。このおでこと、この両足でどんだけ、埼玉スタジアムを
幸せにしたかった。いい思い出ばっかりです。ああでも背番号ないわ。練習気合入れません。練習は少々の気持ちだけです。お、バイバイやる。コピアが完璧だ。お前くんぬんかくん水上がもう世代しまんねえかっさお。Se vai ser bom pro segundo, pro terceiro tempo, você vai ser bom. Porque ele nunca jogou. Eu nunca vi ele jogar bola. Jogou pra ver sua vida? Olha, o campinho tá bom, velho. Eu fiz três coisas na minha vida. Andar a cavalo, roubar e jogar bola. Agora eu tô falando um serviço desse. Vai pra dar com o cara. No peito, vai lá. No peito, ó. Você vai me falar. Fala de alguma coisa, cara. Vamos ver. Não, aqui não tem jogado. Jogado. Ó. Ai. Ah, só se eu for o The Flash. É dia 29. Até lá é atividade pela frente. Porra! Cabeça de filha da. Porra! Cabeça de filha da. Olha lá, viado. Viu, pai? Você tava falando de cabeça? Ó, a bola tá certa agora. Agora tá duro, mas tá certinho. Tá sim. Se você chuta, ela vai. Vai mesmo. A cabeça tá fodida. Na verdade, alegria. A perna de sal. Ah, fica tudo, né, Baiano? Tô com três cirurgias já, então. É tudo. O Baiano perguntou pra mim se veio estrala. Estrala? Parece um pipoca estralando. Que coisa, tanto na TV. 1時間半ぐらいかけて2個あったんだけど、1個はエンジンかからなかった。すっげえイラッとした。マジでイラッとした。こっちから来る風だったら良くないね。こっちから来ないと。多分ね、風の向きが変わると多分もうちょっとした。Capivara, anuncia capivara. Anuncia o quê, pai? Cadê o Dodô? Tudo bem? O prefeito. Anuncia, ó. Nagoya Grampus. Nagoya Grampus. Nagoya Grampus. Nagoya Taiurau aqui, ó. É? Capivara, joga. É. Joga não. Não joga não. Cadê o branco? Cerveja. O bar, baiano, das meninas. Aí, põe a ferramenta. Mas cadê o povo? Não dá time ainda não. Hã? Rapaz, chegou o homem hoje. Eu acho que dormiu. Alô, Branco Moura. Ah! Qual é, Grampas? Ó, vai, velho, montão. Vai vir com a meu pai, ah, vai, olha lá. Obrigadão! Sabe com a minha... Agora era essa. Agora era. E as mulheres falaram assim que ela tá filmando mal o seu Cutulho. Eu falei, quando tá vai filmar o filmando mais o branco do que o Cutulho. Não tá valendo. Oh, oh, meu Deus do céu. Chanero, Toroko, Yoroshikune. Aí, ó. Essa mulher parece que tá com amarelão. Dá.